Só estamos aqui com mais um vídeo do canal. E hoje, se eu levar dano, eu troco de jogo. Então vamos aqui começar pelo Minecraft. Aí, finalmente. Ih, nasci em cima de uma árvore. Que legal. Sim, foi um fracasso lá no Minecraft. É verdade. Quer dizer, às vezes não. Mas agora eu vou manter o foco. Então, eu tinha que nascer em cima de quê? Numa árvore, né? Deixa eu ver. Vamos pegar aqui meu brawler favorito. Cadê? E olha, já tem um cara. Volta aqui. Eu não vou tomar dano. Eita. Quase tomei dano. Meu amigo não está bem. Oh, meu, você não está bem. Não. Tá bem. Eita, ursão. Eita, porra. Ok, agora tô jogando Roblox Murder e é um modo massacre. Meu Deus, yeah! Ok, eu ouvi aqui e me deram mais uma chance aqui no Minecraft. Que eu tive uma queda feia, é claro. Vamos começar um survival normal, né? Pegando madeira, fazendo coisinhas. Crashing tapes. Fazer uma espada, uma picareta. Matar aqui a ovelhinha. Desculpe, ovelhinha. Ali o porquinho. Ô, porquinho. Porquinho, porquinho. Tá, deixa eu pegar aqui mais madeira. Ah, tá ali meu crush table. Fiz um pequeno difícil, tá? Então fazer um machadinho. Um machadinho bem bonitinho.
Ok. Vou pegar pedra. Pedrinha. Tá, já peguei o suficiente. Deixa eu fazer uma crafting table pra ver o que que tem. Survival normal, normalzinho. Bem normalzinho. Não é uma ilha, eu tô numa ilha. Que é uma ilha pequena. Bem pequena. Opa, e aí, galinha? Tudo bom? Posso te matar? Opa, outra galinha. Vem, galinha, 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 galinha. Não sofri nenhum dano até agora. Tá quase ficando de noite. Que é a hora dos bichos vem. Vou pegar um salmão aqui. Vem aqui, salmão, vem aqui, salmão. Obrigado, salmão. Opa, o que é aquilo? Vamos lá, eu vou lá ver. Pera aí. Mentira que é. Não, não é o que eu tô pensando que é, né? Não é o que eu tô pensando que é, né? Mentira, uma ruína de portal embaixo da água. Como que eu vou acender? Ei, Minecraft, como que eu vou acender embaixo d'água? Ai. Now the world.